Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube, fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é sua chance. Na colinha. Ô, quando o cara chega no nível absurdo, dinheiro, fama, o cara começa a inventar presepada, né? O que que porra é essa? Você sair na pó mão, de com pá, mano. Vou sair na mão com o popó. Com o popó, com o pó de pá. Porque essa parada, mano, é desafio. De vida é desafio de ficar vivo. Rapaz é interessante você fazer uma coisa que todo mundo fala que você vai morrer quando você vai fazer. Não, verdade, deve, ser. Tipo é ser, deve ser tipo ser alpinista, deve ser assim. <laughs> você sai de casa vai escalar o morro, vai não. Pra quê? Todo mundo faz isso não, pô, faz isso não. Ao chão aqui é suave. Não cara, com o popó é pelo boxe mesmo assim, entendeu? Porque o popó é o nosso maior campeão brasileiro, né? Tem também maguila uhum. e pesos pesados. O maior de todos os tempos, nossa aí. E... e o Popó, cara, eu sempre achei muito estranho o Mike Tyson ter 15 milhões de seguidores e o Popó não ter um milhão. Tá ligado? Verdade. Eu acho que muito a galera baba muito o ovo de fora, da galera de fora. Tá ligado? E acho que fora também eles tratam melhor seus campeões. Tá ligado? Porque. É, é... Mike Tyson lá é. O Popó e é o do? Popó, pô. O Popó, Popó é tetracampeão mundial, pô. Popó é maravilhoso. Mano. Popó não tem 600 mil seguidores. Popó, popó venceu quatro vezes. Ei, mãe, é muita alegria ao povo brasileiro, sabe? A mesma coisa da Copa. Tá ligado? Sim. O que o Brasil ganhou cinco vezes, Popó ganhou quatro no, na, na, no esporte dele. E no braço. Tá ligado? Exatamente. <laughs> Levando um murro. Tá ligado? <laughs> ah, Malandro. Assim. No ringue, né? Não e, e sem incentivo de nada, tá ligado? Fudido também. Mano, Popó, sou eu, mano, tá ligado? Sim. No boxe, é, é, é o cara que não tem nada e chegar a ser alguém na vida. Só que eu, eu acho que a galera aqui desvaloriza demais, mano. Deixa o povo muito desvalorizado, tipo. Aí pronto, aí o cara não luta e acabou. Aí, aí o, cara, o, cara, o cara encerrou a carreira e pronto. Aí agora. Deixa o cara lá, esquece o cara. Não, mano. O cara tem mó um legado. Tem que ser eu com a influência e a visibilidade e o campeão mano tá ligado e eu, e eu treino de verdade mano é isso que a galera é o negócio da borboleta que eu falei da lagada da borboleta é isso que a galera não vê tá ligado acho que e vê, eu, eu acordando ah mas vê o que eu posto mas não vê o, o eu acordando vê o estresse que o cara passa tá ligado não vê não vê que eu não só luto não mano eu luto e faço um milhão de coisa então tipo assim mano, é um esforço muito grande como eu falei custa muito acreditar em você é danoso mesmo você acreditar muito em você a ponto de você levar o negócio pra ser feito mesmo, tá ligado? Não só ficar de conversa. Ah, tá, ah, brincar. Não, é, vai ter mesmo. Foda. É agora já, daqui uma semana, nós vamos ver. O que, é que vai acontecer? Que você não dá fica hora... ansioso e um pouco com medo, não? Não, eu penso nos dias depois. <laughs> Quando eu acordar. É, eu penso já depois. Tipo assim, ai, acabou. Sei lá, olha no espelho, é uma caricatura minha, não é eu. Tá ligado? <laughs> Ou Cara, tipo, se vai estar para... tá só um olho assim, inchado, ou se, sei lá, se, ou se não um vai dar nada, vai ser legal de toda forma. Mano, eu não falei sei. aqui antes do papo, começar. O Popó veio aqui também. Não, maravilhoso. E eu falei pro Inner, eu falei, mano, eu acho que você não ganha. Porque, né, mano, o Popó fez essa vida inteira e é tetracampeão mundial. <laughs> mas eu começamos. sinto que. Você pode ganhar, mano. Não sei. É, então, velho. Ah, então, essa é uma definição boa. Eu sinto que você pode ganhar, é uma definição boa. Eu também sinto. A porque gente poder já falou pode. Disso. Porque poder pode. Porque é como a gente sempre fala, como ele sempre fala e eu sempre falo. De repente, mano, o jogador, às vezes, está tá jogando videogame. O que não sabe, às vezes ganha do que sabe, porque fica fazendo o que não sabe, <laughs> tá ligado? E aí o outro fala, cara, chato, meu irmão. E aí, tá, tá entendendo? Então, tipo assim, vai que. Vai que, sem querer. Mas que eu acho muito difícil. Mas você tá bem preparadão, você tá foda. Preparado eu tô. Que foda, mano. Preparado eu tô. Aqueles videozinhos que você posta aquela bola indo e voltando. Você <laughs> não grava de primeira, às vezes você é acerta. Você não eu gravo cara, tudo de né? primeiro. Sério? Falei, Man, tá mano. Tá duvidando, mano. mano? Aquilo ali é muito foda, mano. Na meia? O... E, eu, eu... e eu, ontem eu tava assistindo aquele vídeo e ouvi pensando, caralho, eu preciso fazer um outro desse, que esse é muito legal. É muito louco, isso. É vídeo. muito massa, né? agora eu tô mais afiado. É o pêndulo. Aquilo ali é o pêndulo. Você Mas joga. Você ouve os. É não, é porque você tem noção. É a mesma coisa do box. Quando, quando é física do corpo. Sabe? O cara usa a física do corpo. Se ele faz assim, ti, provavelmente ele agora vai fazer assim, entendeu? Uhum. Porque essa é a alavanca da física do corpo que se faz, entendeu? É a alavanquinha que faz. A mesma forma é a bolinha. Ela segue uma física. Você empurra ela, ela vai e volta. A tendência é o quê? Que ela vai velocidade a velocidade, porque o, a gravidade está embaixo, então ela vai ser puxada para baixo. Então, logo ela vai começando a parar. Então, a, a graça é essa. É eu saber o tempo. Tá ligado? Eu jogo, ela vai, volta, vai, volta, vai. Aí eu posso brincar. Se eu já sei que ela vai e volta, se ela vai vir na próxima, então por que eu não dou um passo pra trás? Então eu faço vai, volta, pra trás, vai, volta, pra baixo, vai, volta, porque eu já sei o que vai acontecer. Uhum. Mesma coisa é o, é o soco, é um treino pro soco do cara, é como se aquilo ali fosse o murro que tá passando e tu tá saindo do murro fazendo outra coisa, entendeu? Aí ele vai voltar e você vai sair e vai fazer outra coisa. Nossa. Então acaba quando você entende o princípio, fica mais fácil. Mais fácil né? A gente tava com uma máquina de soco aqui um tempo atrás. E o Popó veio. Ano, a gente pegou justamente pro Popó, né? Foi. Se soubesse, a gente tivesse tempo, ah, a ele olhou tá isso aqui. Ele olhou, tipo assim. Na hora que ele olhou, parecia, ele olhou numa mulher gostosa e falou assim, nossa. Ele ficou muito feliz. Nossa, mentira. <laughs> e esqueceu nós. E ele ligou a máquina e. Ele falou: ó. Popó, vai com metadinha da força. Ele metadinha! Que ele gosta, né? Metade. <laughs> Blu! Nossa. Mano, eu aqui, eu fiquei, nossa, uma carro, duma, duma, não, cara, parecia uma batida de carro. Os números só subindo. Não, viado. Parecia uma batida de carro, juro por Deus, mano. Eu falei, xixi. Ele falou, é, macho. <laughs> não, ele... ele tava tirando onda, ele tá tipo atirando assim, ele, é, ele não é tão alto e a máquina era alta, né? Então ele, tipo, ele fazia um esforço grande pra dar um soco alto. Nossa senhora, mano, soco desse na boca de alguém me machuca, Não, velho. Exatamente. Eu acho também que um lutador contra um civil normal, assim, <laughs> que vai civil, no fórum, sabe? Sim, paga essas <laughs> contas. Ô, meu filho, se pega o cara errado, tá muito enrolado, porque é foda. Mano. Bom! É por isso que para mim também é tranquilo, porque eu, eu, eu treino numa academia que, que a galera é toda profissional e a galera bate bem mesmo, assim. Então, tipo assim, dor eu sei o que é. De murro e de... Até de chute. Que não tem no box mas que eu já treinei um tempo. Eu sei o que, que é do. Então... Não A galera consegue... nunca pegou leve com você no treino, então? Tipo, não. na Whindersson. Vamos eu sempre saio fazer com... bonitinho pros stories. Eu sempre saio tendo que botar um, um salompinha no... No ombrinho. <laughs> no ombrinho, porque o negócio fica Mano. temeroso. Já yeah. tomou um que apagou? Nunca apaguei, não. Nossa. Eu já tomei um que eu sentia que quando eu fechava o meu olho com muita força, lá dentro fazia assim, ó. Mano. Fazia assim, ó. Falava, caralho, moleque, vazou meu oi lá dentro. Né? Vou ter que fazer cirurgia aqui. Tira o oi. O cara pega aquele negócio do dentista e suga aqui dentro, bota meu oi de novo. Mano, Fiquei que pensando... desesperador. E aí, e aí quando eu olhava pra esse lado, eu via direito. Quando eu olhava pra esse, eu via tudo torto, assim. Eu falava, caralho, mano, deslocou a retina toda. Meu Deus do céu. Aí eu foi que foi... o tempo foi passando e, eu... e foi voltando normal, assim, ó. Mas. Esse foi um que eu levei que foi muito forte, assim. E, caralho, foi tipo na cara mesmo, né? Porque na barriga é aquele que você ajoelha, né? E dói muito você ajoelha, porque é como levar uma bolada. Sabe você é na barreira... Pede um ar, o nossa. O cara chuta e pega, pega na barriga e você não tava preparado? Aquela ali é o que dói, que é o desse lado aqui, ó. Fígado. Esse é o que dói, assim. No corpo é isso. Fora isso, é só pancada. Troca amor. Mas qual que tá a sua expectativa? Você vai botar pra moer. Não botar para moer, não. Eu queria mostrar que eu sei fazer, que eu aprendi, tá ligado? Que eu evolui, que, que eu faço desde 2018, 2018, né? 2019, 2018, até tem um tempinho já, entendeu? E eu sou como eu falei, eu sou interessado. Então, eu Gosto de fazer mesmo, gosto de ver o negócio, gosto de ver as melhores pessoas, gosto de perguntar para os professores o que é isso que esse cara fez aqui. Ah isso aí, aí, é isso, a isso. Depois isso vou é treinar isso. Treinar, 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 treinar e ter muita bagagem, sabe? Ter muito recurso. Saber fazer muita coisa, não só querer bater, acertar a, casa, a cara do cara ou, ou bater a Esmo. Não, saber que Tem eu sabendo. entendo o que eu tô fazendo ali, sabe? Que eu tenho uma, Eu tenho o tempo da esquiva, que eu tenho o, o tempo de pêndulo, sei fazer tudo que é do boxe. Então assim. você mesmo, quando é uma pessoa civil normal, é, é um pouco de covardia já. Sim, você não é tão civil num boxe. <risos> <risos> num boxe você não é civil, caralho. É, eu sou mais. Jurídico já. Mais jurídico. <laughs> E quem chamou? Você que chamou o Popó? ou ele chamou? Rapaz, eu acho que ele vendo também o interesse que eu tava de fazer o um negócio, ele, ele ficou suscetível, né? Quando eu chegar, já, já querer já, de, na hora, porque eu tava fazendo um negócio bem feito. Eu acredito que se eu tivesse fazendo umas besteiras de boxe, eu, eu acho falar, que ele não ia querer não. Vou Mesmo. Pular nessa. Sendo quem eu sou, fazendo o que eu faço, eu acho que ele não ia curtir muito. Não. Eu vi a luta lá do meio Eder com, não sei se é o Logan ou o Jake. Nossa, Logan. palhaçada aquilo ali. Ah, vai tomar no cu, fiquei muito puto. Palhaçada demais aquilo ali. Mano, porque tipo assim. marmeladaça. É, é, é. Eu sou que O cara. Assim, ó. Perto do cara é Você demais. Você ficou puto assim. assistindo? Nossa. Eu vi só depois, no outro dia, né? Que eu não. Vou pagar pra assistir o Logan por luta, não. Eu vi no Gato. Agora o povo tem que comprar o um PP view viu? Amém. Como é que faz pra pagar? Lá no meu Instagram. Clica no link que tá na bio para você assistir no conforto da sua casa. Eu vou comprar. Fight Music Show. Onde que vai ser a luta? Vai ser em Balneário Camboriú. ah Estou chique, hein? Nosso amigo Mamá Brito está realizando aí. Vai ter público lá? Tem. Isso é muito foda pro, pro Mas espetáculo, É o público pequeno também, por conta aí da, da pandemia, Sim. né? Então nós estamos... Deixou tudo reduzidinho para não... Ô, compra, mano, porque isso é muito grande, é muito foda, mano. <laughs> não, é muito foda, pô. É você massa. vai lutar contra um tetracampeão mundial. É e vai ser legal. E o mais interessante é que vai ser muito massa. É, eu tenho certeza. Vai ser uma boa luta. Eu já tinha, eu não tinha conversado com você sobre isso, tinha conversado pelo com o Popó já, ele falou assim, falou, mano, não vou... E eu senti verdade, que ele falou, ó, uh -huh. oh, pra gente. Falou, mano, não é para brincar. Então, é a minha profissão, mano, isso aqui. Eu fiz a vida inteira. Mano, nossa. Ah, os caras comentando, ah, não sei o que, não vou pagar pra ver briga de telequete. Telequete? Você <laughs> vai ver o telequete. Tomara que não dure pouco. Exatamente, é que era a minha maior preocupação, era só essa. Precisa estar tá se preparando. É, por isso que eu me preparo bem, porque eu quero aguentar para durar muito, entendeu? Eu só quero mostrar pra o cara aguenta tomar pancada também, tá preparado fisicamente para isso, tá ligado? É uma, até uma coisa que eu gosto muito de fazer, me preparar fisicamente para qualquer coisa, eu adoro. Adoro fazer. Tanto emagrecer quanto engordar. Se precisa engordar para fazer um personagem. É melhor aí? Parada? Prefiro. Eu tô pronto já. <laughs> Nem gente. me chama. cara Já te chama, mano. Ó, tem que comprar o per -Per view hein? Vai lá no Instagram do Whindersson. Eu vou comprar essa porra. Vamos comprar, mano. Nossa, quando é que? Dia 30, né? Vai ser dia 30. Nossa, mano. Não, vamos lá, cara. Dia caralho. 30 agora, hein? já tá faltando, ó. Vixe, Menos eu... de uma semana. Mano, era camburinho, não é cara pro não, velho, que aqui perto. É um pouco longe, viu? É longe, né? Espero que você tenha gostado, se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, se inscreve no Pod Pá também, e é isso. Deixa bastante like aqui no vídeo pro YouTube entender que o canal ainda tá, tá daquele jeitão aí. Forte abraço, é nós tamo junto mesmo. Um